Beleza, tô com vocês mais um vídeo hoje, galera. É o vlog! Sim, galera, e nesse vlog eu vou falar de vlogs. Pra quem não sabe o que é vlogs, entendeu? Então, e bem, galera, dessa vez vamos analisar efeitos sonoros. Bem legal, né? E amanhã é que eu vou viajar, galera. Uhul! Eu vou ficar muitos dias lá, só vou voltar no sábado. Hoje é sábado, só que é no outro sábado, claro. Eu vou viajar amanhã, eu vou voltar no sábado. Aí, galera, a gente vai analisar efeitos sonoros hoje. Como assim? A gente vai ver todos os efeitos sonoros que tem no meu aplicativo. Só que não vai ser todos só nesse vídeo para não ficar muito longo, né? Senão vai ser 1 hora, eu acho, né? Então, vamos lá. Nesse aqui a gente vai analisar uns 5, né? Aí todo episódio vai ser 5, né? Então vamos lá. Primeiro esse aqui. Legal. Bem legal, gostei. Agora, galera, vamos pro próximo. O próximo é esse. É legal, galera. Esse. Já foram 2, mas o vídeo vai ficar curto. Vamos 6. O terceiro. Gostei. Quarto. Legal, legal. E o 5. Ponto. Sexto. Boa. E por último não, né? Sétimo. Legal. Oitavo. Mas bem, galera, esse foi o vídeo de hoje. Espero que vocês tenham gostado. Se gostou, já sabe, né? Deixa um like. Foi um vídeo diferente e mais curto, né? Claro. Porque não tem mais muita coisa. Porque amanhã eu vou viajar e tô trazendo um vídeo bem curto. Galera, nossa querida série. Claro que vai ser, né? Que é a de Minecraft Realista que eu vou estar falando. Então, galera, veja os vídeos anteriores do canal. E, galera, a nossa série analisando efeitos, eu vi ontem o segundo episódio. Eu não sei se eu postei, eu acho que eu postei, eu vou dar uma olhada. Claro que eu postei, né, óbvio. Aí foi o 2. E o último vai ser o terceiro, que só existem 3. Aqui vai ser o Sepia, né, que eu já vi o preto e branco. Mas esse foi o vídeo de hoje, espero que vocês tenham gostado. Se gostou, já sabe, né, deixa o like, a gente só para ajudar na divulgação. Se inscreva no canal se você não for inscrito. Obrigado por assistir esse vídeo, galera. Valeu, falou e...